E aí, pessoal? Hoje continuamos com a nossa viagem de final de ano, e a cidade da vez é Viena, na Áustria. Mostraremos os principais pontos turísticos da cidade, como por exemplo, o Palácio de Belvedere, a Karlskirche, ou Igreja de São Carlos, a Catedral de Santo Estevão, os Apartamentos Imperiais, o Palácio de Schönbrunn, o Museu de História Natural, comidas típicas da região e o principal, a virada do ano na Stephanplatz. Vem com a gente! Para chegar até Viena, nós pegamos um trem em Praga às 9 horas da manhã e 5 horas depois chegamos em Viena. Chegamos então no nosso hotel aqui em Viena, um quarto super aconchegante. Oiê! Um quarto super aconchegante. Só uma coisa que a gente estranhou um pouco é não ter ar-condicionado. A gente ainda não descobriu se aquele aquecedor ali também funciona como um resfriador, mas a gente acha que não. E olha aqui o banheiro, bem aconchegante também. Muito bom o quarto. E chegamos em Viena. Agora, depois de já deixar nossas coisas no hotel, a gente está indo encontrar a nossa amiga lá de Maringá, da faculdade, do PET, a Dani. Nossa, aí... calor! E aí a gente vai dar uma passeada aqui. E primeiro a gente vai andar um pouquinho pelo Palácio de Belvedere, um outro palácio que tem ali em cima. Depois a gente volta pro hotel se arrumar, que hoje é a virada do ano. Hoje é 31 de dezembro. E a gente tá muito animado, já até vemos um lugar bem legal pra gente passar a virada. E é isso aí, bora começar nosso passeio. Uhul! Já voltamos pro hotel, tomamos banho e já estamos preparados para passar nosso ano novo lá na Stephanplatz. Stephanplatz. E o que eu disse? Stephanplatz. E como é? Stephanplatz. E o que eu disse? Stephanplatz, que parece que é o point do ano novo aqui em Viena. Vamos ver se vai ser legal, hein? A gente não sabe nada. A gente não sabe nem onde a gente vai comer. Estamos indo bem aventura mesmo.
restaurante aqui em Viena, a gente vai jantar aqui e logo mais tarde a gente vai lá pra praça pra ver o ano novo. E agora a gente tá com algumas presenças ilustres de brasileiros aqui com a gente que vão se apresentar. Vamos lá, eu sou a Dani. Oi, oi, eu sou a Maria. Agora, de onde você é? Sou de Maringá. Eu sou mineira. De Manaus. E como a gente se encontrou aqui? Aleatoriamente, não, mentira. Eu sou a única que conhece esse povo. Isso aí. Sim, sim. Eu sou praticamente a única que conhece esse povo. É, eu acabei de conhecer ela no ponto que eu assim. Isso aí, é assim. Brasileiro, né? É... Como eu conheci a Thalia? Não. Ah, achei ela na rua, assim. Rua. Minha cara de otário. Nossos 3 anos e meio de namoro. Jogou pelo lixo. Só cerveja. Que cerveja que é essa? Que eu nem entendi até agora. Ó, essa cerveja aqui, a gente escolheu a que tinha um nome mais esquisito no cardápio, tá? E aí o cara falou assim, não, mano, é cerveja branca, não sei o que. Eu falei, não, manda pro pai que nós bebemos. Vamos ver se é branca. Ah, thank you very much. Eu acho que esse aqui nunca foi calor e nunca serviu cerveja pra veterano. Olha o tamanho da espuma. Não, tá baixando. Foi mal, fiquei nervoso na frente da câmera. Galera, chegou nossos pratos aqui. Tá parecendo uma ceia de Natal. Ó, a ceia de Natal que a gente não teve lá em Berlim. Ó, esse aqui é o goulash que a gente comeu ontem. Esse aqui é um prato com nome muito difícil. Esse é metade de uma galinha. Literalmente. O nome era metade de um frango. Esse é schnitzel tradicional. E o meu é schnitzel recheado. Na verdade, seu é cordon bleu. Ah, é verdade, meu cordon bleu. Só acho que só filmei um pouquinho. É esse aqui? É, Winnie Ward. Bora, que a gente se perdeu. Bora. Acabamos de sair aqui do restaurante, da nossa ceia de ano novo. E agora a gente tá indo rumo a um lugar da hora pra gente passar o ano novo. É, agora são 11h15 aqui. 45 minutos pra virada. 11h25. Ixi! E já tá muita gente aqui. Segurar a Thalia pra gente não se perder. Aí galera, faltam 20 minutos pro ano novo. E aí a gente tá numa rua não tão movimentada aqui, porque lá no ponte mesmo, lá na praça, tá impossível. Tá um empurra do caramba. E aí, ainda que lá fosse melhor pra assistir os fogos, se é que vai ter fogo, que a gente não tem certeza, né? Nossa, tava muito tenso, muita gente mesmo. Então a gente decidiu vir pra uma rua vicinal aqui. Tem menos gente, ó. Tá dando pra respirar, pelo menos. Pra assistir os fogos daqui e passar o novo daqui mesmo. Pra gente conseguir conversar e comemorar e tudo mais, né? E aí, gente? Animado pro ano novo? Vai, Brasil! 4 minutos pro ano novo, gente. Não dá pra acreditar que 2023 tá tão perto. Gente, 3:00 e a galera já tá indo embora. É simplesmente isso. Comemora a virada do ano e tchau. E assim foi a nossa virada de ano, pessoal. Tiveram pouquíssimos fogos e mesmo assim estávamos numa posição meio ruim para assistir, mas a gente estava muito feliz. Em seguida, nós já partimos para casa, pois a gente sabia que ia ter problemas no transporte público. No caminho até a estação, vimos que começou a formar várias festas de rua,
com caixas de som e o pessoal dançando. E foi divertido ver a galera. Galerinha, perdidos em Viena. Mal começou o ano e a gente já tá perdido. Simplesmente decidiram desligar a estação mais importante, a estação que a gente precisava pegar pra chegar pro nosso hotel. E aí a gente foi pra uma direção, depois foi pra outra. Achou que a gente tava doido. Achou que o Google tinha errado. Aí a gente pegou, foi parado no, basicamente no mesmo lugar. Não parou na estação que a gente precisava. Daí a gente viu que na verdade o problema não era nosso. E aí a gente saiu e agora a gente torce pelo tram da linha D. E uma coisa, tá uma neblina da pega, que esquisito. Olha. Né? Nossa. O estilo dessa catedral é o estilo neogótico, que busca tentar reviver o gótico original, que foi muito comum na Europa durante a Idade Média, e por isso é possível observar muitas características semelhantes às do gótico original, como por exemplo, os vitrais, as rosáceas, as plantas em formato de cruz latina, os arcos de ogiva e as abóbadas, também de ogiva. Quanto às diferenças, a arquitetura gótica é mais escura e talvez até mais sombria, enquanto que a neogótica incorporou ideias do romantismo. Agora a gente está chegando aqui na Stephanplatz, que foi o lugar que a gente passou o nosso ano novo, só que agora para poder entrar na Catedral de Santo Estevão. Continua lotado aqui, gente, parece que nunca ninguém saiu. É. Mas ó, em relação ao lixo, parece que não teve ano novo aqui, né? Porque não tá com tanta coisa assim espalhada. Ah, mais ou menos. A igreja de Santo Estevão.
Após o almoço, entramos no Hofburg, que já tínhamos passado em frente. Esse palácio era usado pelos reis da Áustria durante o inverno, enquanto que o Palácio de Schönbrunn era usado apenas no verão. Aqui fizemos três visitas: os apartamentos imperiais, o Museu da Sissi e a Coleção de Prata. A visita é bastante interessante, trazendo muito sobre a Imperatriz Consorte Isabel, ou apenas Sissi, que era esposa de Francisco José I. Nessa época, a Áustria era muito maior do que é hoje, englobando uma parte da Itália, Croácia, Hungria, Eslováquia, Eslovênia, Polônia, Tchequia e até mesmo da Ucrânia. Isso é devido ao fato de que, em 1867, a Áustria e a Hungria se uniram, se tornando o famoso Império Austro-Húngaro. Francisco José é hoje considerado um dos maiores imperadores europeus do século XIX, atrás apenas de Napoleão Bonaparte. E a Sissi, como era apelidada, também chamava muita atenção. Ela não se adaptava à vida da corte, não seguia a vida convencional de uma rainha, rejeitava a etiqueta e influenciou muito a moda da época. Era alta, magra, tinha um rígido regime de exercícios e rotinas de beleza. Hoje, a vida dela é retratada em diversos filmes e ela é uma figura histórica chamativa devido à sua personalidade e história. Ah, em uma parte desse museu é chamada atenção para uma parte curiosa da história do Brasil. Sim, do Brasil! Lembra da Imperatriz Maria Leopoldina? Aquela que arquitetou a independência do nosso país? Ela nasceu justamente nesse palácio, o de Hofburg. Seu nome original, em alemão, era esse aí da tela. Ela era filha do imperador Francisco I da Áustria, o que faz dela tia desse cara que eu venho falando aí, o imperador Francisco José I. Bom dia, nosso terceiro e último dia aqui em Viena. Temos muita coisa para fazer hoje. E olha só como o dia começou. Uma neblina do caramba. Nem tá tão frio assim. Tá com cara de tá super frio. Mas nem tá tão frio assim. E a gente tá aqui no Palácio de Schönbrunn e tem um mercadinho de Natal aqui na frente que tá muito gostoso e, obviamente, já pegamos o nosso Glühwein. Uhul! Olha só, encontramos aqui os horários de funcionamento desse mercado de Natal. Ele começa a partir do dia 19 de novembro e vai até o dia 4 de janeiro. É, bastante tempo que ele fica aberto. Não.
Bom, galera, estamos aqui no caminho até a Glorieta, mas acho que a gente vai abortar a missão, porque olha a vista que tá daqui, ó. Quase não dá pra ver o palácio mais, então não vai ter uma vista massa. E aí? Numa escala de 0 a 10, quanto você tá frustrada? Ah, uns 4 só. E você, Dani? Eu queria subir mesmo nessa rampa. Depois que eu vi aquilo ali, eu falei, nossa, ainda bem que tá dublado. É, galera. Eu não preciso subir essa rampa. Calma, tem um caminho que vai direto? É, vai retão. É, porque o problema disso aqui é de que ele vai em S, sabe? Então você anda muito desconfortável. Talvez valha mais a pena pegar esse caminho que é reto e super inclinado. É. Que você chega mais rápido. Mas a gente não vai fazer isso do mesmo jeito, então vamos embora. Vale mais a pena no verão, quando tá tudo verde. É. Olha o prato da Dani. E aí, Dani, o que você pediu? Esse aqui é o gratinante. Uma coisa assim. Gostei. Coisa muito boa. É, parece boa. Esse aqui é comida boa. E o meu também é comida boa. Cara, eu pedi um schnitzel. Eu achei que a característica do schnitzel era vir empanado. Aparentemente não. Mas tá com uma cara muito boa. Creme de cogumelo. É a lasanha da Thalia. Bonito, né? Nossa, maravilhoso. Fala um pouco do seu prato, apresentação dele. Perfeito. E olha o que eu vou fazer. Vou pegar o manjericão da Moro. Uau! E vou, só que depois eu vou pegar mais. Bora comer. Nosso último passeio foi no Museu de História Natural de Viena, repleto de exibições sobre diversos assuntos, desde mineralogia, meteoritos, surgimento da Terra, fósseis, dinossauros, começo da vida humana, e isso tudo no primeiro andar. Já no segundo andar, uma sessão só do Brasil, uma exposição temporária que estava tendo na época da visita, e o restante do andar com muitos animais entalhados em exposição. De destruidora do universo. Aqui você escolhe o diâmetro, escolheu de 10, o diâmetro de 10 km e 30 km por hora. Por segundo. Foi mal. Nossa. Vai destruir a Europa inteira. É só o cara. Most of the world considered the best world garden was the one that was
Agora a gente começa uma sessão aqui do museu que a gente tava muito ansioso para ver, que é a sessão do Brasil. A gente começa aqui primeiro explicando os biomas do Brasil: Pantanal, Pampa e o Cerrado. Eu acho que mais para frente tem mais. Olha que legal, aqui eles estão mostrando animais típicos do Brasil mesmo, ó. Aqui a arara, as emas, papagaio, tatu. Aí aqui a gente tem a seção descrevendo bonitinho o Pantanal. Mas o que pra mim mais me impressionou foi essas réplicas dos animais. Olha que legal essa arara azul aqui. Muito bem feita. Que isso aqui? A cobra? Galera, olha o tamanho desse tuiuiu. Cara, olha esse tucano. Nossa, parece até real. Olha, galera, impressionada com os animais do Brasil. Isso é muito legal de ver. Olha as capivarinhas. Vamos ver o que ele colocou. Capibara. E aqui a gente vai para a próxima seção dos biomas do Brasil. A gente tem a Caatinga, Mata Atlântica e Amazônia. E olha o tanto de gente que tá aqui, gente. Olha só. Cara, eu vou falar, isso tá legal até pra mim, que eu achei que eu conhecia do Brasil. Tô falando aqui que isso tá muito legal até pra gente, que acho que a gente conhece o Brasil, mas não conhece nada. Muitos bichos aqui eu nunca nem vi. Você já viu o pirarucu? Tem ali ele. Cara, não. Vamos lá, deixa eu lá ver. Eles estão falando sobre o comércio de escravos nos reinados de colônia, né, nos impérios. Começando aqui o segundo andar, a gente chega na parte dos gorilas. Olha que legal essas réplicas. Muito bem feito. Olha. E com isso, finalizamos o nosso passeio por Viena. Foi uma viagem muito marcante pra gente, pois além de termos passado o ano novo aqui, também gostamos muito da cidade, que tem muitas coisas bonitas e interessantes para visitar. Muito obrigado por terem assistido até o final. Lembrem-se de deixar o seu like, a sua inscrição no nosso canal, comente sua opinião sobre o vídeo e agora uma novidade. Caso você queira apoiar o nosso canal mais diretamente, você pode fazer um Valeu Demais, que nada mais é do que um comentário especial ao canal, fazendo uma doação para destacar o seu comentário. Fazendo isso, você garante com que a gente consiga continuar criando conteúdo de qualidade para vocês, trazendo dicas de viagens com muita informação e opinião, como a gente sempre faz. Para fazer esse Valeu Demais no celular, basta selecionar a opção Valeu acima dos comentários. E no computador, clicar no botão ao lado de Compartilhar e selecionar a opção Valeu. E até a próxima no nosso vídeo em Bratislava!